Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Mais um vídeo aqui no canal, né? Eu estava resolvendo algumas questões, não deu para mim fazer os dois vídeos aí durante a semana. Estou fazendo hoje a continuidade daquelas toalhinhas. Esse aqui é o que agora eu consegui comprar a pedraria, né? E vai dar para me fazer essa florzinha de hoje que eu vou ensinar para vocês. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo, não se esqueça de deixar o seu like, assinar o sininho de notificação e se inscreve, meu amor. Tá pertinho da gente chegar lá aos 1.000 inscritos. Espero que até dezembro ou antes de dezembro a gente consegue bater essa meta aí, né? Então eu vou mostrar para vocês. Vem cá, vem comigo, vem rapidinho, gente. Bom, meus amores, gente, a minha casa aqui tá uma bagunça danadinha, né? Mas vai dar pra mim fazer esse trabalhinho aí, né? Tem muita coisa aqui enroladinha, mas dá pra gente chegar, né? Onde a gente quer. Bom, meus amores, olha, eu vou dar um zoom aqui rapidinho. Vou puxar minha máquina pra lá. Meus amores, a pedraria, né? A pedraria que eu falei para você é essa daqui. Olha, gente, deixa eu tirar aqui o negócio aqui, ó. Tá vendo? Essa pedraria aqui, ó, tá? Ela tem dois furinhos. Não sei se vai dar para vocês ver. Aí, ela tem um furinho aqui e tem um outro furinho aqui. Eu prefiro usar essa porque a gente vai passar agulha, ó, a linha. Tá vendo? E a gente vai costurar ela, então ela não vai sair, mesmo que eu cole ela, mas depois eu vou passar a linha, então ela vai ficar bem presa, tá? Eu trouxe essa pedraria aqui, gente, é linda, mas o preço é salgado, gente, é muito salgado o preço dela, tá? Eu paguei R$ 20 nessa pedraria aqui. Gente, quantas unidades vem aqui? Tá falando que é 100 unidades. Tá? É 100 unidades pra 100, 100 pedraria dessa daqui, nesse pacotinho. Eu paguei R$ 20, tá bom? Então, meus amores, se você for fazer uma florzinha, você vai usar três pedrinhas para cada toalhinha, né? Aí você vai usar a toalhinha. Essa toalhinha aqui tá R$ 9. Essa, porque essa daqui é aveludada. Gente, eu achei um absurdo. Essa toalha aqui, adulto, de banho, dessa aveludada. Gente, tudo bem que a toalha é muito bacana. A toalha é de qualidade. Gente, na caçula tá R$ 50 uma toalha. E eu falei, meu Deus, se você for fazer um jogo de banho, né? Vai comprando duas toalhas de banho, já vai dar 100, né? A toalha de rosto, R$ 30. Então, 30, 30, 60, dá R$ 160. Ela pura, sem nada. Aí você vai usar pedraria, você vai bordar. Poxa, se você cobrar R$ 300, 4, 350 no jogo de banho, o povo vai reclamar. Então, aqui é muito caro. Né? Eu tenho que pesquisar bastante para ver se vale a pena ou não. Tem pessoas que fazem um jogo de banho dessa toalha aveludada aqui e cobra 350, R$ 400. Mas, gente, é aquilo. Quem dá, quem tem dinheiro para dar, dá, né? E a pessoa que é humilde e não tem de onde tirar. É complicado. Mas vamos lá. Bem, meus amores, eu comprei essa caixa aqui com visor, né? Ela aqui foi 4,50, né? Eu não sei se na cidade de vocês você acha mais barato. Isso aqui é uma caixa com visor. Eu vou ver a medida dela. A medida dela aqui, ó. Ó. 25 por 25. Altura. Ela é 25 por 25 de 6,
6 de altura aqui, ó. 6, né? Então, essa embalagem aqui, você vai botar as toalhinhas. Hoje, meus amores, o dia tá muito corrido pra mim. O bebê, eu tava com ele até agora, ele gosta de ouvir música e tal, né? Hinos, eu tava com ele. Tá vendo? Essa aqui foi a toalhinha do vídeo passado. Aí você vai, quando é embrulhar pra presente, né? Aí você faz isso aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui pra você. Aí você cobra de 100 a 120 reais, 4 toalhinhas. Mas aí você vai somar a toalha, as fitas e a pedra pra você fazer. Se você não sabe fazer a flor, hoje eu vou ensinar como é que faz. Mas, para você começar, você pode comprar a florzinha pronta. A florzinha pronta. Tá aqui. Esse aqui é a florzinha pronta. Eu paguei R$6 nesse pacotinho com ela pronta. Tá? Ó, tá vendo só? R$6. Deixa eu ver quantas vem dentro desse pacote. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Olha, nesse pacotinho ela vem 10. 10 flores, tá? Florzinha, tá? Então você vai comprar. Se você não sabe mexer com costura, você compra ela pronta, né? Compra a toalhinha pronta, costura, cola e faz assim, tá? Faz assim. Tá? E vende ela final do ano, manda numa gráfica fazer a etiquetinha com seu nome e seu telefone. Aqui também você pode colocar duas toalhas de lavabo, pano de prato. Vou fazer agora o teste com pano de prato, tá bom? Pra vocês verem. Essa é a dica pra você que quer ganhar uma renda. Pano de prato, tá? Esse pano de prato já tá pintado com bainha. Tá? Aí você, ele tá assim, né? Você vai dobrar ele. Você vai dobrar ele aqui assim. E vai enrolar, ó. Tá? Enrole ele assim. E vai colocando aqui, ó. Tá vendo? Na caixa. Pra ficar um trabalho bem bonito. Aqui o outro pano de prato. Tá? Tá assim. Você dobra aqui, ó. Importante que o desenho fique pra cima, pra dar um charme, tá? Se você não quiser enrolar, você dobra, mas é melhor enroladinho, peraí. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Estamos aqui pra dar continuidade àquele vídeo das toalhinhas, né? Achei a fita grande que eu precisava, achei também as pedrarias que tava... que eu não fiz a outra aula porque não tinha encontrado a pedraria. Eu achei a pedraria amarela e comprei a fita, né? Essa fita aqui, ó, ela é bem larga, ela dá grossura mais ou menos uns 2 dedos, né? Eu creio que é uns 4 centímetros. E vou fazer, ensinar pra vocês como é que faz a flor com a pedraria. Vem comigo! Meus amores, tá aqui a pedraria que eu achei, ó. Ela tem um furinho, tá vendo? Não sei se dá pra vocês verem aqui. Esse furinho onde vai a agulha pra costurar. Porque eu acho melhor ela costurada que prende mais. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo. Se inscrever no nosso canal, Luciane Monteiro Pinturas da Lu. Esse é um artesanato com uma toalhinha. Também quero mostrar pra vocês que aquela toalhinha que eu comprei, a toalhada, ela é mais cara, né? Eu paguei R$7 na toalhada e 9, né, nessa aqui. Essa daqui foi 9 porque ela é aveludada. Essa aqui é a toalhada, eu paguei 7. Só, meus amores, que eu achei uma toalha bem mais barata, vamos dizer assim, mais em conta, porém a qualidade dela é um pouquinho inferior, né? É bem inferior. Só que você pode fazer ela mais baratinha. Aqui, ó. Eu comprei essas aqui. Tá vendo aqui, ó? Comprei ela
mais em conta. Comprei várias cores dela, né? Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Eu comprei ela, ó. Ela é mais fina, tá? Porém, o tamanho é igual. O tamanho dessa toalha aqui, ela é 28 centímetros por 45 centímetros, tá? É uma toalhinha mais simples, tá? Aqui é para quem quer fazer bordado de ponto cruz, né? Eu vou fazer essa flor, né, com essa fita aqui e aquela, e essa pedraria aqui que eu mostrei para vocês. Então, vamos lá. Meus amores, veja esse vídeo até o final e compartilhe ele. E se inscreva. O mais importante é que você se inscreva e deixa seu like, tá bom? Bom, essa fita aqui é um tom rosê. Eu vou usar a linha da mesma cor, tá bom? É, lembrando que essa linha é fio duplo, tá? Que eu uso. Eu uso o fio duplo pra quê? Pra poder ficar mais firme, né? Na hora de prender ela, tá? Essa é uma florzinha fácil de fazer, não é difícil. Você que não quer fazer, compra dessas aqui pronta, ó. Tem essas prontas pra vender. Porém, tem lugar que tá R$6 e tem lugar que tá R$12 o pacotinho com 10, tá vendo? Aqui, ó, o pacotinho vem 10 florzinhas dessa, porém, o pacote tá 12, tem lugar que tá 12, que eu vi na caçula 12, e vi na outra loja onde eu comprei por 6, né? Aqui eu vou usar, tá vendo? Isso aqui é uma tampinha, sabe aquelas tampas dos vidros de tinta, que é do pote médio? Então, eu vou usar essa tampinha para molde. Tá? Eu vou virar a minha fita ao lado avesso, tem o direito, que é o brilhoso, e o avesso, que é mais fosco. Eu vou esticar ela, eu botei numa tábua que tem levemente coisa de cola, mas não vai sujar, não. Aí eu pego aqui, ó, da ponta, eu vou usar, tá vendo aqui, a metade da minha tampa. Então, eu vou usar a metade, fazendo círculo, assim, ó, tá? Fazendo assim, medindo certinho, tá? Porque você pega marca de esmalte ou tinta branca pra você ver aonde você vai começar certinho, pra não ficar uma volta pequena ou tá maior do que a outra, entendeu? Tá? E faz isso aqui, ó, na fita todinha, ó, aí ela ficou marcada assim, eu não sei se dá pra vocês verem, vou forçar aqui um pouquinho, pra vocês verem. Vê aí, agora, ó, ela tá assim, marcada assim, tá? Essa fita aqui, vou ver a metragem dela. Aqui, ó, viu? Ela é de 4 centímetros de largura e eu peguei, vou te contar aqui, 30 centímetros de comprimento. Aqui na ponta, cadê? Tava aqui no estante, sumiu. Aqui na ponta, pra não desfiar que ela tá assim, você pega o isqueiro e dá uma leve passada de fogo pra ela selar. Porque ela selando, ela não desfia. Aí fica assim, selada. Tá? Sela. E toma cuidado pra não se queimar. Tá? Aí ficou selada assim. Agora eu vou usar uma linha, agulha um pouquinho maior, um pouquinho mais grossa, pouca coisa.
usando sempre a mesma cor da fita. Você vai usar fita vermelha, usa linha vermelha, tá? Para não ter problema de ela ficar aparecendo depois. Apesar que ela não vai aparecer, mas ó, aí pega aqui onde eu marquei e eu vou costurando. Eu vou costurar onde eu marquei, ó. Assim, ó. Aonde eu risquei ela. Aí você vai costurando, tá? Vai costurando certinho. Cuidado pra linha não ficar dada nó, porque se der nó, na hora de puxar ela não vai. Entendeu? Deixa eu ver aqui se dá pra fazer, pra ver direitinho. Aqui, ó. Com maior cuidado. Não sei se dá pra ver. E vai todo o tempo assim. Vou fazendo toda ela nessa volta aqui e volto daqui a pouco. Você puxou, puxou, aí ó, você puxa com devagarzinho, como eu fiz agora, ó, puxei ela. E agora eu vou unir uma ponta com a outra, entendeu? Eu pensei que tava gravando, não tava, mas ainda bem que eu vi a tempo, né, gente? Tá? Aí eu puxo e vou dobrando, eu vou ajeitando ela. Agora, virei pro lado avesso. A ponta com ponta e vou costurar para ela prender. Por isso que é bom colocar a linha da mesma cor para não ter problema, entendeu? Aí eu costuro com a amarração. Pronto, costurei. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou unir agora a parte de trás. Vou unir a parte de trás. Cuidado para não dar laçada errada. Agora eu vou amarrando o avesso dela todinho. É porque como meu celular tá de lado, gente, é difícil de eu ter outro ângulo para explicar. Fica difícil. Quando a gente tem vários ângulos, né, ou alguém para nos auxiliar na filmagem é tão bom, mas como eu não tenho, né, alguém para me auxiliar aqui, ficou um pouquinho difícil.
porque eu só mesmo que gravo meus vídeos, né? E eu só tenho um celular, gente. É assim mesmo, eu tô com medo porque ele tá dando. Tem hora que ele tá ele coisando sozinho. Deu uma, duas, três, quatro, cinco. Cinco pétalas. Deu cinco pétalas. Agora eu vou pegar daqui de dentro, do meio. Pra unir ela ali. Deu cinco pétalas. Aí eu vou do meio para baixo. Que eu vou amarrando, ó. Sempre do centro, você vai costurando elas aqui, ó. Agora ela saiu assim, ela ficou assim. Eu vou ajeitando, né? Que tem que ajeitar ela, tem que ajeitar ela todinha. Aí vou pegar do meio. Do meio da pétala da flor. Aí vou jogar essa pedraria aqui. Aqui. Eu não tenho muito tempo pra ficar fazendo, mas não dá certo. Agora é só fechar. Vai fechando e prendendo do lado avesso, tá? Aqui, ó. Lá do lado avesso, vai prendendo. Pra ela ficar bem presa, gente, porque senão não adianta. Entendeu? Senão fica feio. Virei do lado avesso, agora eu vou prender. Agora só ajeitando. Ela ficou assim, entendeu? Eu não tô enxergando muito bem, mas vamos dar glória a Deus assim mesmo. Agora eu vou fazer outra de novo. Só que essa que eu vou fazer diferente, pouquinha coisa. Aqui eu vou fazer outra de modelo diferente. Vou pegar essa. Pegar a fita, vou selar, selei com isso aqui também. Essa fita aqui, ela é mais grossa, gente, mais firme. Essa outra aqui que eu fiz, nossa, muito
Muito molenga. Agora aqui é do lado avesso. Essa fita tem 4 centímetros. Né? Agora eu vou fazer aqui no olhômetro mesmo. Tipo zigue-zague. Ó. Você vai costurar em formato de zigue-zague. Pronto, eu fiz ela em zigue-zague, risquei em zigue-zague. Vou pegar aqui. Vou pegar aqui na ponta. Vou prender bem presa para ela não soltar, tá? Porque senão corre o risco da linha soltar. Aí eu vou costurando ela em zigue-zague. Aqui, ó. Toda ela no zigue-zague, ó. E risquei em formato de zigue-zague e eu vou costurando. Tá? Eu tô usando linha de costurar, só que em fio duplo, né? E vou fazendo isso. Não sei se dá pra ver aí, gente. Aquela foi de modelinho diferente, pouca coisa. Tô fazendo assim. É bom fazer isso aqui para uma renda extra, tá? Quem quiser aprender a fazer, você pode comprar essas toalhinhas um pouquinho mais baratinha. Essa que eu comprei, paguei R$3, tá? Mas as atualhadas de qualidade, ela tá R$7 a R$8. E aquela luxo, que é aveludada, eu achei por R$9. Então, varia muito de preço. Você pode vender as baratinhas e pode também vender aquelas de qualidade. Se a pessoa quer uma coisa boa, você tem. Se a pessoa, ah, eu não tô com dinheiro para comprar da boa, mas tem da mais inferior, também você tem que trabalhar com os 3 produtos. Sabe por quê? Às vezes a pessoa quer ter uma toalhinha bonitinha, mas não tem jeito para pagar aquela cara, né? Então você compra baratinha e você vai vender do mesmo jeito, entendeu? Essa mais baratinha com a pedraria, com a flor e o barradinho de LED, você vende a 10 reais cada toalhinha. Agora, essas mais caras, é de 15 a 25 reais. 25 reais é a aveludada, né? A toalhada, você pode cobrar a 15 e a 20 reais. Dependendo da região que você mora, se você achar elas mais baratas, né? Vale a pena. Pronto, eu fiz toda ela, tá vendo? Elas estão costuradas em zigue-zague. Agora eu vou puxar lentamente, ó. E ela vai dando o formato que eu quero, ó. Vocês vão ajeitando. Vai puxando e vai ajeitando, tá? Essa aqui eu gostei dessa fita. A outra que eu trabalhei ainda agora eu não gostei, não. Que ela se desfia muito rápido. Compre uma fita boa e vocês vão gostar do resultado, tá? Essa fita aqui eu paguei 5 e pouco. Mas tinha fita lá de qualidade a 7 reais, né? Mas como é pra fazer a florzinha, então ela aqui vai ficar com a pétala de novo, ó. Vocês têm aquela, ficou assim arcadinha,
E essa aqui vai ficar em modelo zigue-zague. Aí você vai pegando a parte brilhosa, vai jogando pra cima. Toda a parte brilhosa fica pra cima. Aí você vai ajeitando ela, tá? Pra ela dar formato naquilo que você quer, tá? Aqui, ó. Entendeu? Aí a pétala de cima, você vai ajeitando o brilho dela pra cima. Vai ajeitando, entendeu? É chatinho? É enjoadinho um pouquinho. Aí aqui, aqui eu dou, prendo pra ela não soltar. Aí eu pego ponta com ponta, entendeu? A ponta com a ponta e costuro do avesso, viro ela do avesso, tá? E vou costurar ela. Sempre usando a linha da cor da flor, da fita. Tá? Sempre usando pra... Tem pessoas que acabam usando branco, linha branca, tudo, mas é bom sempre você usar a mesma cor, tá? Que você tá usando a mesma cor. Entendeu? Agora eu vou virar pra cima toda ela, o lado brilhante pra cima. E a parte de dentro, você vai ter que costurar pra unir elas. Vou pegar toda a partezinha de baixo. E vai costurando para unir. E vai trabalhando ela e vai costurando. Aqui, ó, tá toda aqui embaixo. Aí eu vou agora pegando as pétalas de baixo e vou unindo e prendendo. Como se fosse um círculo aqui, ó. Vou costurando e vou prendendo. Tá? Vou costurando, vou prendendo. Aí, ó, ó. Ó como é que ela fica, gente. Ó. Ó como é que ela ficou. Olha, que linda. Tá vendo? Ela ficou assim, ó. Se você quiser fizer, deixar ela do jeito que tá aqui, pode também. Tá vendo como ela ficou? As pétalas de cima, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Essa com seis pétalas, tá? O brilho ficou pra cima, tá vendo? E você vai ajeitando ela, ó. Olha. Você vai ajeitando, ó, tá vendo? Como é que ela ficou linda, essa pétala aqui. E a pétala de baixo, você vai costurando e rodeando, tá? Ó. Porque aí você vai amarrando as outras para elas não soltar. Vai rodando, ó, vai costurando. Ó. E vai rodando, ó. Tá? Aí, ó, rodou. Aqui no meio, você costura de volta pra sair aqui, ó, em cima. Aí você ajeita. Aqui, ó,
Tá vendo? Eu vou pegar outra pétala, outro amarelinho desse aqui, botar no centro, centralizar e vou passar a agulha no buraquinho onde tá indicando o furinho. Use uma agulha um pouquinho grande, mas não muito grossa, porque na hora de você costurar, para passar aqui no buraquinho da pedraria, ela vem a passar, tá? Senão engancha e não dá certo. Ela é grande, porém não muito grossa, tá bom? Agora eu vou costurar o outro lado, pegando um pouco do tecido e na pedraria, no furinho. Eu gosto de fazer com a pedraria costurada, porque não corre risco dela soltar, porque ela tá costurada. Porque uma toalhinha dessa, você não vai botar em máquina de lavar, certo? Você vai botar de molho, na bacia, no sabão em pó, tá? Agora, pegar uma toalha dessa bonita e jogar na máquina de lavar, ela vai soltar. Até a pétala colada também, ela colada, ela solta. Entendeu? Ó, aí ela ficou assim. Agora, o que que eu vou fazendo, ó? Vou abrindo ela, vou ajeitando. Né? Vou ajeitando. Aqui soltou uma coisinha aqui, vou lá dar uma correção. Corrigir direitinho. Né? É muito legal fazer essa florzinha, gente. Muito bacana. Aí, ó, só agora você vai ajeitando. Eu acho que tinha que ter comprado uma pedraria até maior, mas aí você só ajeita agora. E ela ficou assim, só ajeitando, pra ajeitar que ela fica no jeitinho certo que você quer. Aí, ó, como é que ela ficou, tá vendo? Essa aqui é diferente, essa aqui é a fita dela, ela se desfia à toa. Essa, um, dois, três, quatro, cinco. Essa é de 5 pétalas. Essa é de 6, né? Costurei assim, ó, ficou presa aqui do lado, ó. Começou a latição do cachorro. Você vai dando pontos pequenos e arrudeando para ela ficar bem presa. Entendeu? E pontos bem discretos para não aparecer. Assim ficou. Ponte bem pequenininho. Entendeu? E aqui tá a nossa florzinha. A nossa florzinha, né? Essa foi a outra que eu fiz. Vou jogar aqui também.
Essa aqui é uma cor rosê, mas eu vou ter que usar a linha da cor da toalha. Porque é a toalha que vai ficar mostra aqui, então. Entendeu? Aí vai. Eu vou jogando os pontos bem discreto. Também ficou uma coisinha bem suave aqui. Aqui. Procure sempre trabalhar com uma fita boa, de qualidade, porque tem fita que desfia. Essa aqui, rosê, desfiou um pouquinho, mas é só ter cuidado, bem cuidadinho mesmo, né? E ela ficou assim, ó. Tá? Aqui, ó, nossa florzinha. Se você não quer fazer, você pode comprar ela pronta, né? Você pode comprar pronta. Essas aqui foi pronta que eu comprei, porém ela é colada. Corre o risco de na hora lavar essa pedra sair, tá? Ela, se tiver uma cola muito boa, né? Aqui também pode usar uma variedade aqui de flores, né? Aqui, ó. Agora vamos pintar. Aqui. Essa aqui foi o resultado de hoje, tá? É, não deu, gente, pra mim mostrar a pintura, porque vocês já sabem, né? Pintura simples. Tá bom? É. Semana que vem eu trago outras diquinhas aí básica, tá? Isso aqui é pra quem quer ganhar um dinheirinho extra aí no final do ano. Final do ano tá chegando, né? E vocês têm esse dinheirinho extra aqui, tá bom? Ficou assim, ó. Tá? Assim é o nosso trabalho de hoje, tá bom? É, também comprei essas caixas aqui, ó. Caixa com visor. É, para você comprar, para você que quer fazer essas caixinhas de visor, deixa eu colocar aqui direitinho para vocês entender o que eu tô a proposta para vocês. Vocês podem comprar essas caixinhas, tá? Com o visor, olha. É, essa aqui eu paguei R$4 nessa caixa. Mas eu paguei caro porque para mostrar para vocês a proposta que eu quero, tá? Olha aqui, ó. Mas essas caixas vêm de um Mercado Livre, vem 100 unidades, você paga um preço bom, tá? Então, você que quer trabalhar fazendo essas toalhinhas para dar de presente, né? Essa é a proposta. Isso aqui, ó, aqui cabe 4 panos de prato. Cabe 4 toalhinhas de lavabo. Aí você pinta ou faz essas toalhinhas. Vou mostrar aqui pra vocês como é que ela fica dentro, tá? Ó, essa aqui é as toalhinhas que eu fiz. Outro tipo de flor, tá? Tem um vídeo aí que eu fiz e não postei por falta de tempo. Aqui, meus amores, como é que ficou, tá? Essa é uma caixinha, ela é divisor, ó, você colocando ela, depois eu arrumo direitinho, ó, olha como é que vai ficar, tá bom? Essa é a proposta pra toalhinha pro final de ano,
você faz as pedrarias com as florzinhas. Se você não quer fazer a florzinha que eu ensinei agora, você pode comprar ela pronta e botar nessa caixinha de visor. Essa caixinha aqui, eu paguei R$4,50, mas no Mercado Livre tem com 50 unidades, com 100 unidades. E você pode comprar já um estoque maior, se você está com condições. Compra um estoque maior e vai só mesmo bordando as toalhinhas fazendo. Aqui são 4 toalhinhas, aí você coloca de acordo com cada cor, de um jeito, né? Aqui, ó, eu botei um cinza, meio cinza, o marrom, o branco, esse detalhe aqui no vermelho, rosa. Então, vai vir variedade. Tanto você pode botar a toalhinha como o pano de prato, tá? E vou também, semana que vem, vou comprar uma toalha dessas, toalha aqui aveludada de banho, vou fazer ela na caixa pintada também, já não vai ser flor, vai ser pintada, tá? E tá aí a proposta de hoje, tá bom? Espero que vocês gostem, veja o vídeo até o final, deixa seu like, compartilha, tá bom? E se inscreve e assina o sininho de notificação para cada vídeo que eu postar você saber, tá bom? Fica aí. Essa é a proposta. Tá ok? Espero que vocês gostem aí. Muito like, se inscreve no nosso canal. Essa é uma proposta para você ganhar seu dinheiro no final do ano agora. Tá bom? Beijo, fica com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser.